뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Ah, esse é o segundo ano do evento. Agora o pessoal da Água Marinha da Vila de Vance me chamou para participar, topei na hora. Já sabia que ia ser um evento grande, legal, tem tudo para crescer cada vez mais. A gente vê a família reunida, brincando, se divertindo no carnaval. Acho que isso é o que é válido e é por isso que a secretaria está apoiando o evento, tem o apoio do Fundo Social. O carnaval é a nossa maior manifestação cultural do país e agora a gente está unindo com o esporte que mais cresce hoje no mundo. Estamos aqui dando esse presente para toda essa galera que tem esse espírito de brincar, de curtir o carnaval, fazer uma folia saudável, né? Esse é o intuito, trazer as pessoas para brincar, confraternizar e estarem juntos. Então, tá de parabéns quem organizou, todos que fizeram parte aí desse Carnaval. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Baby, 나는 뭘 좀 아는 놈 B는 놈 그 위에 나는 놈 Baby, 나는 뭘 좀 아는 놈 You know what I'm saying 오빤 강남 스타일 Hey, sexy lady 오빤 강남 스타일 Hey, sexy lady Oppan Gangnam Style. Tá aí o Remo de Carbono. Tá aí Dick Vigarista. Um carnaval de paz, de família, todo mundo unido, todo mundo se divertindo, participando, remando. Nós só temos que agradecer a essa família toda maravilhosa, principalmente aos patrocinadores, Sérgio Daniel Advance, Milene Rogério da Água Marinha, Fábio Maradei, da FMA Notícias. Sem eles, nada disso teria acontecido. Pô, foi demais. Só tenho a agradecer a toda a galera que apareceu aqui para remar com a gente. Cada ano a gente supera. E eu tô super feliz, quero agradecer a todo mundo que veio, a todo mundo que patrocinou também. Espero que o ano que vem seja ainda melhor.